Vinícius Samba apresenta Resident Evil 4. Fala pessoal, retornando com o detonado de Resident Evil 4. E vamos dar aquele seguimento exatamente. Vamos aí seguir com o mercenário agora com o Wesker. Bom, esse é o último vídeo de vou seguir uma linha. Ou eu leio o comentário de vocês, ou eu faço um aleatório aqui em algum site que sorteio para ficar mais dinâmico. Então temos aí Albert S. Wesker, o fodalhão, o Light. O cara tem uma pistola normal com 25 balas. Obrigado, celular. O cara tem a Killer 7, exatamente. O cara é trupa todo mundo agora. E a segunda sniper aí. Tendo também 4 granadas exclusivas, 2 cegueiras. Quer dizer, 3 cegueiras, 1 incendiária e 1 spray. O cara tem tudo já. O cara já veio todo armado, não precisa pegar mais item nenhum. E ele é apelão pra porra. Então vamos lá no primeiro nível com Albert Wesker. E aí, Wesker, tu faz mais pontos que o Leon, será? Vamos ver, né? Vamos lá pro livro com ele. Não. Não, e olha a musiquinha. O bagulho é doido, o Wesker é zica. Dá um lag aqui, eu tô um pouco no poder. Vamos ver se fala alguma coisa sobre ele. Ali, ó, vocês viram que faz a diferença, eu não me consigo. Deixa até eu reiniciar aqui, ó. Nossa. Até reiniciar com o lag. Beleza, vamos reiniciar. Olha você aqui. Vou tentar tirar esse lag, pelo amor, ela podia ter que rodar tudo. Ah, é, mas ela tá rodando tudo. Tá, vamos ver o que fala. Consiga 5 estrelas em todos os níveis com todos os personagens para desbloquear um novo segredo. Secreto não, segredo. É, até o jogo fala. Partiu nossa arma. É silenciador, rapaz. Zica ou não é zica? É zica ou não é zica? Tô perguntando. Olha o tamanho, mano. Não lembro se é tão grande. Forasteiro, velho. Forasteiro. Você falou forasteiro. Opa, pera aí. Pera lá. Não! O cara é funk. Meu Deus. Caralho, peraí que eu tô meio, ó. Perdido até. Meu Deus. Com essa que eu tô tomando uma querida surra. Pera aí. Vai ser minha vida, né? Dá algum spray, cara. Nossa, ele carrega muito rápido. Ele não tem faca também. Ô, oh, caralho. Toma aí então. Boa. Ô, oh, rapaz. Nossa, cara, é muito light. Quero ver o do joelho. Não, quero ver o do joelho. Essa do joelho eu não conhecia, é nova, velho. Não tinha testado quando eu joguei. Meu Deus, o cara puxa a perna lá na puta e pariu. O cara é o Zika dos Zika. Ó, nossa, ao mesmo tempo, cara. Pera aí, gente, eu me emocionei muito aqui. Daí eu me esqueci dos tempos. Rapaz. Com a Gold aqui, com a Spiller 7, não tem portamento. Ó. Ó. Vou errar. Ele é apelão, mas que é ele.
sniper, né? Nossa. Vida. Rapaz. O bagulho é doido, né? Já tem fim. Já para dar você. Tá com a sniper um pouquinho. Ó, ele acumula porque eu peguei o baú de coisa, daí ele já acumula. Ó, mulher. Deus, cara. Muito apelativo. Uma planta ali de box. Opa! Caralho, pera aí que eu tô pasmo com esse lobo, porque ele é muito light. Nossa senhora, velho! Vamos lá! Isso aí de novo? Opa! Tem que olhar o som. Peguei ele com vocês. Bate no inferno. E morreu. Cara, vai ser fácil do Esker, é muito fácil. Fácil demais. Vou pegar e carregar minha roupa. Ó, rapaz, aqui ó. Tem que dar os lados. Não iam pegar o surprise motherfucker ali. Ele tem muita granada. Opa, já surgiu outro. Deus. Esse aí acabei com uma, era pra aparecer só mais uma, hein? Porra. Porra, logo. Nossa, três? Não é, né? Eu montei errado, hein? Porra, rapaziada. Beleza? Acabou a graça da sua. Explodiu em mim, pô. Ah, foi a granada da. Ai, quase pegou em mim. Mano, tem muita motosserra, velho. Isso é bom e. Também não é. Olha, mano, muita motosserra. Ó, outra atrás de mim aqui. Que isso? Então, né? Tá espertinho, né? Eu tenho muita granada. Vamos ver se tá, dá tempo. Morre aí, ó. Aí já era. É, sem corte de tempo é nada. Conseguindo por 60 mil é o que é o importante. Cara, foi muito fácil com esse. Só isso. E olha, todo fodão aqui. Aí, a melhor votação continua sendo do Leon, mas, mano. Olha quantos, mano. Mano. O cara é seco demais. Aquele soco dele que manda o bicho lá porque os caras aí aqui, mano. Aquele xoxo lá. Nossa. O cara destrói, velho. O Esker é mais zica, não tem? Nossa.
cara mais apelão da porra. Resultado, nível determinado, 51, pontuação 60.950. Máximo de alvos seguintes, 12. Classificação simples. Isso aí. Nossas queridas simples. Não esqueça de comentar o seu, nível, o seu personagem, que você quer. Eu vou aí estar treinando pedidos. Agora vai ser totalmente aleatório. O próximo não vai ser o meu. Como pode não ser, como pode ser. Você sair aleatoriamente. Ou se vocês escolherem sair. É isso aí, o bicho foi rápido, porque o Esker é pelão. Então, até o próximo episódio, onde não sei o que será. Mas eu deixaria o Esker, que ele é pelão. É isso aí, galera. Eu quase encerrei o vídeo que eu não dói. Mas, isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido mais um vídeo. Se você curtiu, não esqueça do like, deixe seu comentário, sua opinião sobre o vídeo. Uma crítica aí no Steam, que tá no Steam. E deixa aí seu personagem que você quer e ser um nível. Certo? Não esqueça de deixar os dois, senão fica complicado de eu escolher um nível. E um abraço a todos e fui!